O truque é cair em campos fatais, cara. Só isso. Aqui, ó. Aqui, ó. Concluído. Falou. Caixinha de munição só cai em campos fatais. O da cesta, que você tem que marcar a cesta. Os lugares que tem para você marcar a cesta é Via do Varejo, Bosque Gorduroso, Paraíso das Palmeiras, Torres Tortas e o Margens Nobres, se eu não me engano, se eu não me engano.